Aqui é caminhada raiz. Só relaxando. Rodeando o campo, relaxando. Pensando na vida, dando risada sozinha. E é bom demais. Cansativo demais. Muito. Mas vale a pena. Porque faz muita diferença na saúde. E eu tava precisando disso. E tem coisas que só você pode fazer por você mesmo. E ninguém vai caminhar por você, não. Se você não se levantar e vier caminhar, meu filho, ninguém vai caminhar por você, não. Deixa a preguiça de lado e vai caminhar. Caminha o tanto que aguentar. Uma volta, duas voltas, não importa. O importante é começar. Depois, aos poucos, você vai aumentando o ritmo. Pois a caminhada foi muito boa. Tô indo. Bom dia para todos. Tchau!